E hoje nós temos mais. Não, não tem uma transformação, porque quando a gente pega mudança. Mulher super bonita, não é uma transformação, uma mudança, não é? Mudança do corte, uma make. Aquela coisa só para valorizar ainda mais a beleza da mulher, né, Dani? Pois é, o que, que foi feito? Foi feito um corte no cabelo dela, a Karine tava com um cabelão bem longo, né, Karine? Isso. E tava com um pouco de medo de mudar, achou que eu ia fazer o cabelo mega curto nela, não. Jamais faria isso, que a mulher é linda. E até pelo formato de rosto que eu quero, um cabelo um pouco mais longo, nada de cabelo muito curto. Então eu subi um pouco o comprimento, um pouco mais, um pouquinho mais longo que o long bob, né, que tá super em alta também, tá ficando um pouquinho mais longo. E com umas camadas mais quadradas, só pra dar esse com efeito de onda depois feito. O que, tu achasse, Karine? Eu amei. Gostou? Aprovado? Totalmente. Não, eu gosto assim, ó, gente, todo mundo sabe que eu conheço o Jus por mais de 20 anos. E tu não enlouquece no cabelo da gente, isso é muito bom. Uma coisa que é super importante é respeitar o desejo do cliente. Independente do visagismo, tanto na maquiagem, no cabelo, na unha, qualquer coisa que tu vai fazer, né, no visual de alguém, é super importante. Não tem coisa pior do que tu ter medo de te entregar pra tesoura do teu cabeleireiro, né? Não tem coisa pior. Sabe, às vezes as pessoas sentam na minha cadeira e dizem assim, eu vim fazer meu cabelo contigo porque me dizem que tu olha o rosto, a gente diz o que fica melhor. Não necessariamente. Né? Porque às vezes eu posso dizer para a pessoa, olha, uma franja vai ficar mais adequada. E a pessoa odeia a franja, ela não se imagina com franja. Né? Eu tenho que respeitar sempre o desejo da pessoa, e isso independe de visagismo. Né? É o desejo pessoal, você tem que predominar. É, mas acho até que o grande segredo do visagismo é a pessoa ser feliz. Sair feliz, exatamente. É que nem a maquiagem. É, lógico, eu sou. Sai de novo, Maria, ganhei o dia hoje. Mas é que nem na maquiagem também, né, Dani? Né, tu vai, a pessoa gosta de uma maquiagem leve, tu vai fazer uma maquiagem mega. Claro, tu não te reconhece. A pessoa não te reconhece, ou ao contrário. A pessoa precisa. Olha no espelho e perde a identidade, né? Karine, tu te reconhecesse na maquiagem da Dani? Não, eu. Não! Não, eu me pareci, tô me achando muito poderosa. Aí ela se reconheceu de uma Deu mais poder a ela. Isso é, e a gente vê o quanto uma maquiagem feita por um profissional super competente, o quanto favorece os pontos que a gente tem, né? Inclusive de forma natural, né? A maquiagem ficou super natural. Eu adorei. Tanto dia a dia quanto noite. Tu veio trazendo um monte de tendências novas. Isso aí, maquiagem, não é? Eu já vinha trazendo nos outros programas essas cores mais fortes e coloridas, estão bem altas. Não, e tudo bem monocromático aí nessa É isso aí. Mas assim, eu já apresentei com laranja, com vermelho, agora com rosa, pink. Que lindo. Vários tons de rosa. Super combinou com ela, né? Super combinou, que ela tem uma pele bronzeada, né? Uma pele mais verão, assim. E só um gloss, que também tá super em alta. Então, tudo tom sobre tom. E um cílio, né? E um cílio, um bom cílio, uns tufinhos bem legais. Só tem um problema, viu, Karine? Depois que a gente bota... É que nem droga. Fica viciada. É, se comer comida. Pra já nascer o cílio ali. Dormi maquiada. A gente quer saber pra onde que a Karine vai quando sair daqui, porque tá pronta. O dia promete, né, Karine? Promete. Gente, não tem o que dizer, né? Super parabéns, como sempre. E a gente faz questão de sempre mostrar mesmo o trabalho deles em pessoas reais, porque eu acho que isso é que é bacana, não é? As pessoas também que estão do outro lado se identificarem e vem todo mundo. Sem filtro, né? É, todo mundo fica lindo. É a imagem como ela é. Porque é muito fácil tu pegar uma modelo que já vem de tratamentos de cabelo, exatamente, que já tá acostumada com carão, não é? Qualquer maquiagem fica legal. Sim, então eu acho que nas pessoas reais, nós como pessoas reais, eu acho que a gente pode se inspirar e ver que tudo pode ficar melhor, né? Na mão desses outros. Gente, muito obrigada. Obrigado, Karine, super obrigada. Obrigada pela confiança, gente. Eu agradeço pela confiança. Se largar nas nossas mãos. Mais ainda na minha, porque é tesoura, né? Maquiagem, tira, faz e a gente quer todo mundo aqui no Gilson Colares, Visagismo e Beleza, que fica na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi, do lado da Mel. Isso aí. É isso aí, gente. Semana que vem, mais Gilson Colares pra vocês.